You and I, we met a Tuesday morning. Sun high in the sky, and I felt free. You did your best, and I ignored the warnings. And fair enough, I guess I didn't wanna see. I wanted an adventure. I wanted something new. I gave you half my heart and figured there is just no trust in you. Fool you, I will fool you, I will fool you. 'Cause you're never gonna get the best of me. Use you, I will use you, I will use you. Until I am strong enough, until I can break these cuffs. You and I, we tried so hard to make it. You promised me that you would never leave. Time and time again. Pessoal, vou começar a fazer umas reforminhas aqui, ó. E eu troquei as rodinhas desse móvel, né? Ele era uma fruteira. Agora eu vou fazer ele de cantinho do café. E eu tinha essas rodinhas, esses rodízios aqui. Acho que é isso que chama, né? E foi de uma cama do meu sobrinho. Minha irmã descartou a cama e eu peguei essas rodinhas. Já com previsão pra usar pra alguma coisa, eu vou usar aqui. Just the nature of my being. I wanted an adventure. I wanted something new. I gave you half my heart and figured there is just no trust in you. Fool you, I will fool you, I will fool you. 'Cause you're never gonna get the best of me. Use you, I will use you, I will use you. Until I am strong enough, until I can break these cuffs. You and I, we met a Tuesday morning. Such a constellation, right?
Bom dia, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Por aqui estamos todos bem, graças a Deus. Estou aqui iniciando mais um vídeo com vocês. Eu espero que todos vocês estejam bem, tá? O vídeo de hoje, gente, eu vou mostrar, assim, várias reforminhas que eu estou fazendo aqui em casa. Não é reformas, né? É alguns ajustes, alguns ajeitos aqui na casa. Gente, eu não sei, minha voz tá meio assim, ontem senti minha garganta meio raspando. Já tomei um remédio ontem antes de dormir e tô assim, com a voz um pouco fanha. Espero em Deus que não seja nada, né? Gente, eu falei pra vocês, finalizei o vídeo ontem, falei que iria iniciar outro e eu mostrei aí pra vocês algumas coisinhas que eu fiz na cozinha. Agora eu vou mostrar só na finalização, tá? Porque eu ainda não finalizei. Aí já passei aqui pro quarto, eu queria muito tirar essa minha cabeceira, gente, e deixar uma cabeceira igual a do Igor, né? Eu tô pensando em comprar aquelas molduladas. Porém, gente, eu não sei quando isso vai acontecer. Eu queria pintar aquela parede ali, né? Fazer meia faixa. Só que eu também estou sem tinta, meu cunhado não tem tinta pra vender. Aí eu vou ver o que eu vou fazer, né? Aí aqui, gente, ó, eu mostrei pra vocês aí, eu tirei o baúzinho do Igor, né? Ontem fiz um destralhe tão grande aqui nessa casa com o Igor, gente. E nós tiramos o baú dele, os brinquedos dele, todos eu coloquei dentro do baú dele. Ó, tem uns aqui em cima da minha cama que estava... Ó, tem esses aqui que ele acabou colocando ali no baú ontem à noite, antes de dormir. Eu falei pra ele, filho, guarda os brinquedos antes de dormir. Aí ele colocou dentro do antigo baú. Aí, gente, ali naquele cantinho, ó, eu usei aquela madeirinha que era da tampa do baú e aquelas prateleiras foi uma amiga seguidora que me deu essas prateleiras, né? E eu vou fazer um cantinho de leitura aqui pro Igor estudar, para nós estudarmos e tal. Porque tudo que a gente vai fazer, a gente vai usar, a gente tem que ir pra cozinha, né? E ter um cantinho de estudos aqui no quarto é muito bom. Então, eu vou fazer como se fosse uma escrivania, colocar as prateleirinhas na parede. E mais pra frente, gente, não nesse vídeo agora, porque não vai ter condições, eu vou fazendo aos poucos. Eu vou comprar duas prateleiras para colocar uma em cima da minha cama e uma lá em cima da cama do Igor, tá? E é isso, meus amores. Ó, eu vou mostrar pra vocês o destralhe que eu fiz aqui no quarto. Dois sacos, gente, cheio de coisa que nós não estamos usando. Papéis, tanta coisa, gente, tanta coisa. Começo de ano é bom fazer isso, né? Porque no final do ano eu acabei não fazendo. Então, agora, antes de voltar às aulas, eu quero muito fazer isso pra ter aqui em casa só o que eu uso de fato, sabe? Tirei muita coisa do baú, tirei muita coisa do guarda-roupa, roupas que eu não usava, sapatos que eu não usava, brinquedos que o Igor não usava mais, brinquedos quebrados, sabe, gente? O que dá pra ser doado, nós iremos doar, o que não dá pra ser doado, nós iremos descartar, porque a gente tem que doar pras pessoas aquilo que nós que nós gostaríamos de receber, né? Eu jamais vou dar pra alguém uma coisa estragada, um brinquedo quebrado, né? E alguns brinquedos do Igor tava bem detonado, então... eu separei pra tá descartando, tá? Eu vou mostrar pra vocês aqui, meus amores. Pessoal, ó, estamos assim. Aí, eu destralhei essas coisas aqui, fui do baú, né? O baúzinho tá aqui. Eu pensei em usar essa parte, mas assim, a madeira que tá por baixo dele, gente, é uma madeira bem... Como é que eu posso dizer assim? Bem grossa, assim, sabe? Bem rústica, isso. Aí eu não sei, eu acho que eu vou descartar essa parte desse jeito, vou usar só a parte de cima. Tenho medo de me arrepender depois, gente. Aí eu varri, deixei as coisinhas aqui, e olha, gente, essas duas sacolas cheias de coisa que eu tirei, sabe? E tem coisa demais aqui dentro, gente, dessas sacolas. Muita coisa mesmo, sabe? Aí agora eu vou fazer uma transformação aqui no meu quarto, gente, que essa estantinha eu vou tirar ela daqui...
Vou mudar ela com um guarda-roupa, tá? Aí eu não sei se eu vou mostrar pra vocês, pra não ficar um vídeo muito cansativo e tal. Eu organizei o meu baú também, viu, gente? Porque a gente sempre tá mexendo, né? Organizei o meu baú, organizei o guarda-roupa. Só que eu não mostrei porque já tem vários vídeos aqui eu fazendo essas coisas, né? Fica muito cansativo ficar um vídeo toda vez repetitivo, né? E é isso, gente. Aí eu vou mudar esses dois aqui de lugar e eu já volto para mostrar para vocês como que ficou, tá bom? Aí primeiro eu vou fazer a mudança e depois eu vou mexendo com a decoração, porque fazer tudo de uma vez só é muito puxado, gente. Porque assim, eu tô aproveitando agora esses dias que está fazendo sol, porque São Paulo choveu o tempo todo. Vocês sabem disso, né? Esse mês de janeiro, desde quando virou o ano, gente, está chovendo. Agora que foi parar. Agora que tá fazendo sol e tal, de quinta-feira para cá tem sexta-feira choveu. Ontem choveu o dia todo. Quinta-feira fez sol. Aí foi o dia que eu consegui lavar todas as roupas que eu tinha, roupa de cama, tudo. Eu até gravei na quinta-feira a introdução desse vídeo lá. Vocês viram aí, né? As roupas no varal. Então, desde quinta-feira eu tô tentando gravar esse vídeo. Por conta que tem chovido, não tem nada pra fazer as coisas com chuva, né? Mas hoje eu creio que uma boa parte das coisas eu vou terminar, tá bom? Vamos lá, meus amores. Pessoal, voltando aqui bem mais tarde, ó, eu envernizei, né, essa estantinha. Ela está um pouquinho bagunçada porque eu coloquei algumas coisas aqui. Eu ainda não finalizei a organização, como eu falei para vocês, né, que não daria para fazer tudo nesse vídeo. Porém, eu envernizei ela e vou deixar ela aqui na lavanderia agora, né? Essas coisas de cima aqui é para mim colocar no carro. Essas sacolas, essas eco bag retornáveis, né? Essas sacolas retornáveis, eu costumo deixar no carro e aquele é tipo como se fosse uma toalhinha, né? Às vezes a gente sai, vai passear em algum lugar. Eu sempre gosto de deixar esse lençolzinho aqui lá dentro do carro. Geralmente, às vezes, quando a gente vai em algum lugar, a gente quer sentar numa grama, numa praça, tem esse paninho para colocar. Aqui embaixo, pessoal, eu vou fazer um suportezinho bonitinho para colocar essas coisas, né? Que é o amaciante, que já tá praticamente que acabou, o detergente e a água sanitária, tá? Essa eu ainda vou fazer bastante coisa, viu, gente? Só coloquei assim para dar uma organizadinha e o meu filtro vai ficar aqui também. E aqui, pessoal, são as minhas lâmpadas de LED lá do quarto, que o meu cunhado tirou para mim e na segunda-feira eu vou trocar elas, tá? Aí o meu cunhado tirou elas para mim, ó. Eu tenho que levar isso aqui porque, ó, gente, ela é dessa marca, ó, Avante. Aí como que eu falo? Meu cunhado já tirou para mim as duas e na segunda-feira eu vou levar lá. Geralmente, da outra vez que o meu pai levou, nós tínhamos deixado isso aqui, nós só desconectamos aqui. Mas o rapaz da loja falou que o problema geralmente não é na placa, na lâmpada, é nesse. É como se fosse tipo um fusível, né? E no caso, o problema dá aqui. Aí na segunda-feira eu vou levar lá para trocar, tá? Ali tá um sapatinho que o Igor usou e ali tá o sapatinho que eu usei hoje. Gente, eu não consegui finalizar esse vídeo porque eu precisei sair várias vezes hoje. Aí ficou um pouco assim puxado. Quem se lembra da minha prateleira amarela da casinha antiga? Eu vou reformar ela, tá? Ela vai parar de ser amarela, não vai ser mais amarela,
porque eu acho que não vai ornar aqui com o tom da casa. Eu vou pintar ela nos próximos vídeos, vocês vão ver o que eu vou fazer com ela, tá? Eu queria ter feito hoje, mas não deu tempo de fazer, porque hoje, sábado, andou dando uns pinguinhos, né? Eu achei que fosse chover, acabei não fazendo muita coisa lá do lado de fora, né? Só envernizei a estante aqui e também envernizei o meu escorredor, viu, gente? Porque com esses dias de chuva, muita chuva que está dando aqui em São Paulo, ele tava ficando todo mofado, gente. Ó, deixa eu virar para cá para mostrar para vocês que eu também mudei aqui, gente, ó. Eu voltei de novo com essa prateleira, com essa mão francesa para cá, porque eu achei que ela ia combinar bastante com aquela de lá. Aí o que que eu fiz, gente? Eu envelopei esse. Calma aí, gente, não tá focando, né? Ó, gente, aí eu passei ele pra cá e envelopei essa prateleira. Não era essa prateleira que estava aqui. Eu tirei, essa daqui aqui estava antigamente. Aqui estava aqui, eu coloquei lá no quarto, vou mostrar pra vocês. Troquei os meus potes também de tempero. Esses dois aqui eu preciso trocar, por isso que ficaram esses dois ainda. Aquele ali tá vazio. E esse daqui também, esses três eu vou trocar. Esses potes aqui, gente, são potes de Nutella, que às vezes eu comprava e ia guardando. Eles são de vidros, né? Aí é difícil a gente encontrar, né? Esses aí estavam guardados há um tempo e eu descartei dois recentemente, que tava ali guardado, acabei descartando. E olha, agora tô precisando para esses dois aqui. Aí deixei assim, gente, né? Tirei tudo daqui, vou fazer uma outra. Eu achei que tava muita coisa amontoada, sabe? Então agora eu vou fazer uma outra decoração aí nessa parte. Vocês vão me acompanhando para vocês verem tudinho, tá? Aí as minhas duas tábuas estão aqui. Essa tábua de trás, gente, eu vou dar uma. Não sei se eu vou passar um betume, eu não sei se eu passo aquele escurecedor de madeira. Não vou passar verniz nela. Eu posso até passar, mas é que eu quero deixar ela com um jeitinho mais rústico, mais antiguinho, sabe? E essa da frente é a que eu uso, né? O meu bolinho tá aqui. A minha pia tá assim, gente, ó. Eu tenho regado essa plantinha, pessoal, mas eu acho que com o tempo essas folhinhas vão cair, né? Vai ficar só a parte de baixo. Eu vou colocar ela em um vaso maior, né? Aí, pessoal, ó, eu envernizei o meu escorredor de louças. Tá? Porque eu comprei ele de bambu, ele era muito lindinho, bem amarelinho, mas com o tempo, gente, a cor dele vai sumindo naturalmente, a cor dele vai desbotando. Aqui ele não pega sol, não pega água, não molha, porque toda vez que eu vou lavar uma loucinha, eu sempre tirava ele, porque eu falei para vocês que eu tinha comprado ele mais para decorar minha pia, porque eu acho muito bonito, né? E eu acabei passando verniz nele, que era o que eu tinha aqui no momento, né? A minha irmã falou que podia passar óleo vegetal também, né? Óleo mineral, parece. Óleo mineral, uma coisa assim, parece. Isso. E podia passar, eu vi uma pessoa falando Stein, né? Que passava também e ficava super legal. Porém, ontem, na correria, junto com a estantinha ali da lavanderia, eu passei nele, né? Eu achei que ele ficou um pouquinho mais escuro. Isso por conta que aí eu não lixei, viu, gente? Eu só limpei ele e passei, mas eu gostei do resultado, tá? Aqui tá essas coisinhas aqui que eu vou fazer um bolo de banana, gente. Aí ali tá o potinho de sal. As coisinhas aqui não mudou praticamente nada. Porém, aqui, gente, ó, eu envelopei. Com o contact que eu comprei, eu envelopei a cozinha toda com esse contact, viu, gente? Só falta a mesa. Eu envelopei, vocês lembram que era aquela madeira bem escura, né? Eu envelopei dessa cor para poder combinar com todas as madeiras da casa, tá? Aí esse daqui de cima, gente, pode até parecer que não teve mudança, porque o contact que estava aí era praticamente idênticos, né? Só muda o desenho do. Porque esse contact, gente, é como se ele fosse um emadeirado. Só que esse emadeirado clarinho assim, ele não tem aqueles veios da madeira. O que estava aí tem. E a cor é pouca coisa que muda, viu, gente? Ó, deixa eu só mostrar para vocês. Esse daqui foi o contact novo que eu comprei na 25 de março, que eu fui essa semana. E esse daqui, gente, ó, é o contact antigo, né? Ó, tá vendo? Esse aqui tem os veios da madeira. E esse daqui quase não tem. É mais lisinho. Mas é praticamente a mesma cor. É tanto que esse daqui eu não troquei, viu, gente?
Aí aqui, ó, eu também fiz uma transformaçãozinha aqui, bem pouquinha. As garrafas ficavam nesse canto aqui de baixo. Aí eu passei elas para a parte de cima. Aí acrescentei mais duas garrafinhas. O que que eu vou fazer aqui agora, gente? Eu vou pintar aquelas duas garrafinhas que estão no cantinho. Vou pintar de preto também. E pretendo tirar esses lacinhos. De todas as garrafas eu vou tirar, porque eu acho que fica muita informação. E vou colocar o nominho na frente ali com contact preto, bem aqui assim no meio da garrafa, o nominho do que tá dentro. Vou fazer bem delicadinho, depois eu mostro pra vocês, tá bom? E aqui eu vou deixar essa parte do armário aqui, gente, eu vou deixar desse jeitinho mesmo. Ah, tirei os puxadores pra pintar e eu vou mostrar pra vocês ali depois, tá? Se não, agora eu mostro no próximo vídeo. Aí aqui vocês viram, né, gente? Eu envelopei essa parte, ó. E os puxadores de cima também eu tirei pra pintar, só que eu pintei uma parte, eu tô pintando aos poucos. Que como é puxador, gente, eu passei o primer, porque se eu passar direto a tinta spray no pegador, nos puxadores, gente, conforme a gente vai usando aquele negócio de abre e fecha, a cor vai saindo, né? Aí eu passei o primer, esperei secar e tô dando umas demão aí de tinta, né, spray preta neles. Eu creio que vai dar super resultado, né? E depois eu vou mostrar, depois que eu finalizar a parte de cima, eu vou tirar os pezinhos dele, que os pezinhos tá cinza. Manchou um pouquinho por conta da cera da casa anterior, né? E é isso, gente. Aí, ó, esse mesmo contact, meus amores, ó, que eu coloquei aqui, eu achei que ficou bem sereno, achei que ficou bem legal, sabe? Eu vou pôr na minha mesa também. Só que eu não troquei da mesa, olha como da mesa é bem amarelão, né, gente? Eu não troquei da mesa porque antes de trocar a mesa, eu tenho que pintar os pés da minha mesa. Então, eu vou pintar os pés da minha mesa amanhã. Aí, eu não vou mostrar o resultado nesse vídeo, né? No próximo vídeo, vocês vão ver eu pintando a mesa e fazendo as outras coisas. E depois eu venho finalizando, passando aqui o contact novo na minha mesa, tá bom, meus amores? Agora, deixa eu mostrar pra vocês, gente, a reforma que eu fiz na estante que ficava aqui, gente. Olhem, olhem só vocês como que ela ficou linda, gente. Nem eu acreditei que eu consegui fazer isso. Ó, aqui, gente, nesse lado aqui, tinha três fruteiras. Que uma das fruteiras é até aquela dali, ó, que está com as pinhas, aquela dali. E as outras estão ali na estantinha aqui, gente, ó. Essas aqui, tá vendo? Tem uma que tá até branca ainda. Então, aqui veio, eram três prateleiras fruteiras, e aqui tinha, sempre teve essa madeirinha e a porta aqui. Eu tirei a porta, e metade da porta eu cortei, ó, essa parte aqui eu cortei, e coloquei aqui, apresentei um pouco de dificuldade, porque eu fiz uma medida, cortei no serrote, gente, serrei, porque eu não tenho, eu queria muito comprar a serra tico-tico, eu até comprei, porém não tive sorte, troquei ela, né? Aí, gente, lixei, dei umas 3, 4 lixadas boas nessa lateralzinha aqui, ó. Aí ela entrou bonitinho, aí eu deixei assim. Porém, a decoração ainda não sei. Eu coloquei o café e o açúcar, coloquei a minha cafeteira que a minha irmã me deu, coloquei uma decoração ali embaixo, essa daqui estava na mesa, né, ó. Deixa eu até arrumar ela aqui. E aqui ainda não sei o que eu vou pôr, viu, gente? Tô aí na dúvida, viu? Eu envelopei ele todinho com aquele contact branco que eu comprei lá em São Paulo, nas partes brancas, né? E as madeiras eu passei esse contact que eu estou passando em todos os lugares. E aqui, gente, ó, como que eu coloquei. Mas eu ainda não sei, assim, se vai ficar desse jeito, se não vai ficar. A prateleira amarela, gente, eu vou pôr ela aqui. Nessa parede que tá toda branca, né? Eu vou pintar ela, vou fazer uma pátina nela, talvez, né? Vou pôr ela aqui, tá? E ficou aqui em cima a minha cafeteirinha, né? Essa aqui é uma outra, né? Faz aí uma xícara de café, muito bonzinho o café também dela, né? É uma cafeteira simples, viu, gente? Minha garrafinha de café, o meu quadro individual e as minhas canequinhas. Eu pretendo colocar um quadrinho aqui do cantinho do café, talvez, não sei, não quero poluir muito, né? Mas eu sinto falta de alguma coisa assim, não sei, gente. E aí ficou assim, meus amores, ó.
Aí depois eu deixo a foto do antes e do depois, coloquei as rodinhas novas, ó. Achei que ficou uma altura boa, gostei bastante, sabe? Eu achei que ficou legalzinho aí. E tá combinando, né? As prateleirinhas ficaram iguais. É, essa parte aqui já tinha um ganchinho para segurar, e aqui eu deixei o ferrinho que segurava a fruteira, eu deixei para colocar a madeirinha em cima, tá? Porém, eu não gravei tudo, gente, porque isso eu fiz ontem, né? E eu tava tão cansada, gente, sabe? Tão cansada, tão cansada. E eu fui filmando, fui filmando, fui filmando. E porque assim, ou melhor, fui fazendo, né? Fui fazendo as coisas. Falei, eu não vou gravar essa parte. Eu gravei só colocando o contact ali naquele canto, né? E os restantes eu acabei não mostrando. Porque essa, como tem muito detalhe, tem detalhe aqui, lá dentro, aqui embaixo, nas laterais. Aí acabei não filmando pra vocês. Mas trabalhar com contact, gente, é super fácil. Como eu não tenho muita prática ainda de mexer com tintas, né? Queria muito, assim, ter aquela pegada de tinta, fazer pátinas, fazer várias coisas, porém eu ainda não tenho. Eu estou correndo atrás para aprender. Mas o contact, gente, eu mando super bem, sabe? Já tenho uma vasta experiência aí com contact e eu tenho gostado bastante. E dá super certo, porque o contact é o seguinte: se você gostou, fica bom, ok. Deixa, se você não gostou, você tira e coloca outro, né? Se quando você enjoar. E eu gostei bastante do resultado, viu, gente? Aí aqui para cozinha nesse momento falta a mesa, os puxadores dos armários, né? Bom, gente, a iluminação melhorou bastante, né? Eu vou vir para cá assim, ó. E olha a transformação que eu fiz aqui, gente. Ainda não organizei lá. Está um pouquinho bagunçado, mas eu já vou organizar, tá? Pessoal, tirei o guarda-roupa daquele canto, coloquei ele mais para cá. Ó. A minha ring line tá ali no cantinho. Aqui tá a parede do banheiro. Eu quis quase colocar ele na mesma direção da parede aqui do banheiro. Tá vendo, gente? Ó, lá. Ele tá um pouquinho mais pra cá. E ele ficou aí, o nosso guarda-roupa. E pra cá, gente, eu coloquei a estantinha. E eu achei que sobrou tanto espaço. Parecia que eu não tinha esse espaço aqui, sabe? Porque ali ficou bem espaçoso, ó. O meu aspirador de pó tá ali naquele cantinho, mas eu acho que eu vou arrumar um outro lugar para ele. E eu da máquina para baixo já dei uma organizadinha. Ali embaixo eu coloquei os nossos livros e organizei bonitinho. Aí em cima eu coloquei a máquina de costura, que era da minha mãe. Eu guardo com muito carinho essa máquina, gente. Ela ia até descartar. Eu falei, não, mãe, dá pra mim, eu quero colocar ela na decoração da minha casa e tal. Aí, onde estão os chapéuzinhos ali, eu ainda não terminei a decoração, tá? Que nem eu falei pra vocês que hoje eu iria só organizar, depois eu viria decorando, tá? Essa parede aí eu quero decorar, fazer alguma coisinha nessa parede, né? Eu pretendo depois, com o tempo, comprar uma cadeirinha pra pôr aqui, né? Tinha pensado até numa poltrona, sabe, gente? Porque sobrou um espaço bem bacaninha, sabe? Daria para colocar uma poltroninha ali, só que eu acho que a poltrona tomaria bastante espaço. Eu penso numa cadeira, gente, bem bonitinha para pôr ali, sabe? Daquelas cadeiras. Ai, não vou saber falar o nome agora, mas se eu conseguir, eu deixo uma foto aqui no cantinho, se eu conseguir, tá, gente? Se eu não me esquecer na hora da edição, eu deixo uma foto bonitinha aqui para colocar aqui nesse ali com tapetinho, acho que fica bem bacana. Essa semana, gente, estamos de azul aqui no quarto, ó. Esse cachorrinho tava na cama do Igor, porém ele tá dormindo. Vou mostrar o recebido para vocês, gente. Abri ele ali já, para mim não ter tanta dificuldade de mostrar. Deixa eu só terminar de mostrar o quarto e eu já mostro, gente, ó. O Igor tá lá dormindo já, tadinho. Ele tá cansado, né, esses dias. E nós estamos de azul essa semana aqui na toca, viu, meus amores? E passando para o lado de cá, gente, ó. Eu fiz assim, mas eu creio que com o tempo eu vou melhorar. Tem umas marcações na parede, mas eu vou tirar, tá? E, ó. Essa parte aqui, pessoal, eu estarei pintando, sabe? Eu quero fazer uma coisa bem diferente aqui nessa parede, bem aonde está as prateleiras do Igor, tá? Essas prateleiras, gente, foi uma seguidora aqui do canal quem me deu. Eu agradeço demais a ela, a Nilceia. Eu ainda não sabia aonde eu iria colocar as prateleiras. É, de imediato, eu pensei em colocar elas na cozinha, né? Mas aí depois eu acabei guardando, não sabia onde eu iria colocar. Opa, deixa eu arrumar aqui. Aí, gente, eu fiz assim.
Essa escrivania, gente, é que o Igor encheu de brinquedinhos dele aí. E eu ajudei. Essa madeirinha que eu coloquei o notebook em cima, só coloquei para dar uma olhadinha. Eu fiz mais para poder o Igor fazer atividades do colégio e tal, né? Porque ele gosta muito de desenhar, e algumas pessoas falaram para mim assim: ai, faz uma mesinha para o Igor e tal, né? Para ele não ficar desenhando e pintando sempre em cima da mesa. Eu vou comprar uma cadeirinha para colocar aqui. A mochilinha dele está aqui, ó. Eu creio que esse lugar é até um lugarzinho bom para ela ficar, porque aí se ele for estudar aqui, fazer as coisinhas dele aqui, ela já fica ali no cantinho, né? E eu usei, gente, a princípio eu estou usando a porta do antigo baú dele, né? Aí aqui também eu envelopei, o óculos dele tá aqui, que ele tá dormindo, né? Ó, eu envelopei ela com o mesmo contact que eu estou envelopando as coisas de madeira, tá? Aí, gente, meu cunhado demarcou a parede aqui, ó, para poder fazer essas prateleiras, porque elas são menores e para poder ficar centralizar bonitinho direitinho aqui, né? Mas aí não tem problema que eu vou pintar essa parede, tá? Vou fazer uma marcação, vou pintar ela e vai ficar super legal. E é isso, gente, ó. Aí mais pra frente, né? Eu queria fazer uma pintura diferente assim aqui, só meia parede, né? Mas aí depois minha irmã falou: ah, não tira sua. Eu ia tirar minha cabeceira de cama se eu fizesse, no caso. Minha irmã falou: não tira, não, deixa ela. Compra uma cabeceira pro Igor, né? Que vai ser melhor, não vai ser igual. Aí quando eu comprar a cabeceira para o Igor, gente, eu tô pensando em comprar aquelas cabeceiras molduladas. Aí talvez eu compre para mim também, né? Aí nós estamos sem lâmpadas aqui no quarto por enquanto, essa claridade é do abajur que eu havia falado para vocês, mas segunda-feira, no caso, já vou lá na loja trocar, tá? Então, a primeira mudança aqui no quarto foi essa, gente, ó. Coloquei aqui essa partinha. Por enquanto tá tudo branco assim, mas por essa semana eu já faço um diferencial aí, vai ficar muito legal, viu? E é isso, meus amores, ó. Eu espero que vocês tenham gostado aqui dessas pequenas mudanças, né? Não tá completamente tudo mudado, mas eu vou mudando conforme for dando e eu vou mostrando para vocês também, tá? Aí, gente, fiquei esse tempo todo em casa de férias, mas com chuva, gente, não dava para fazer nada. E aí agora eu quis mudar e tô gostando dessa mudança aí, né? Porque tá muito branco, tá muito parado aqui o quarto, né? Aqueles livrinhos ali são do Igor. Mas aí, como é que fala? Eu queria deixar assim um cantinho dele com o jeitinho dele, com a carinha dele e tal, né? E é isso, meus amores. Agora eu vou mostrar pra vocês o recebido, tá? Que como eu falei pra vocês, eu abri a sacola, mas agora eu vou levar lá pra cozinha que lá tá mais claro e eu vou mostrar pra vocês o que que chegou aqui, tá? Porque eu também não sei ainda, só cortei ali e fui pegar a câmera pra mostrar pra vocês. Então, pessoal, quem me enviou esse presente, esse recebido aqui foi a Silvana, né? A filha dela que entrou em contato comigo, porque disse que ela não tem redes sociais, né? Ela não tem Facebook, não tem Instagram, porém ela me acompanha pelo YouTube, né? E ela viu, eu já sei até o que é, mas eu não sei como que é ainda, né? Ela falou que iria me mandar um tapete de crochê. Aí, esses dias atrás, a filha dela me mandou mensagem, né, perguntando se eu já tinha recebido. Eu corri lá no Correios e cheguei lá e estava lá, tá? Aí, gente, eu cortei aqui, ó. Veio dentro dessa sacolinha, né, ela colocou no pacote dos Correios. Tem uma cartinha, gente. Deixa eu ler a cartinha para vocês. Ela me mandou antes do Natal, viu? Porque parece que foi dia 22 que ela tinha colocado nos Correios. Oi, Sara, tudo bem? Espero que sim. Sou uma inscrita do canal. Não tenho redes sociais, mas amo assistir os vídeos no YouTube. Assisto seus vídeos desde na outra toca, né? Desde a casinha antiga. Ela colocou aqui, da toca na minha humilde casinha. Você faz parte da minha família. Estou lhe enviando esses mimos, pois sei que você gosta de crochê, assim como eu. Fiz com muito carinho. Muito obrigada, viu, Silvana? Desejo a você e toda a sua família um feliz Natal e um próspero ano novo. Amém. Que 2022 seja um ano de muitas bênçãos. Dá um abraço em sua mãezinha querida e no seu filhinho lindo, Igor. Beijos, fiquem todos com Deus.
Silvana Santana. Silvana, meu amor, ela escreveu aqui, Jesus te ama. Amém, eu sei, eu creio nisso. Silvana, minha linda, meu muito obrigado, de verdade. E sabendo que é crochê, eu já sei que eu vou amar, tá? Agora, gente, deixa eu ver, ó. Tô vendo uma cor linda, maravilhosa. Ai, gente, que perfeição, meu Deus do céu. É muito lindo, gente. Ai, gente do céu, olhem isso, gente. Meu Deus do céu, que coisa maravilhosa. Gente, olha, em cada florzinha, vai dar pra ver, gente? Em cada florzinha, gente, ó, tem uma pérola. Olha, em cada florzinha tem uma pérola, gente. Eu acho que esse aqui é o caminho de mesa, né? Que ela falou que ela ia me mandar um caminho de mesa. Olha, querida, vocês estão conseguindo ver, né, gente? Gente, olha que perfeição. Olha que gracinha, gente. Meu Deus do céu. Ai, gente, maravilhoso. Maravilhoso. Nossa, Silvana, eu amei. Gente, como eu gosto de coisa de crochê. Vocês não fazem ideia. É, você vê, aqui em casa só coloco coisa de crochê no chão, né? Nossa, gente, olhem isso. Meu Deus do céu, Silvana do céu. Gente, nossa. Tô emocionada, gente. Acho lindo, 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 lindo. Gente, se eu falar pra vocês que eu salvei uma imagem de um jogo de crochê tipo desse daqui, que falei, eu vou tentar fazer, vocês acreditam nisso? Gente, eu não tô acreditando nisso, não. Ai, da glória. Olha isso, gente. Ai, aquele ali é o tapete. Esse aqui é o da mesa. Gente do céu. Eu não estou acreditando nisso, gente. Olhem vocês isso, gente. Que perfeição, Silvana. Meu Deus do céu. Estou bege. Não tenho palavras, gente. Deixa eu tirar as coisas aqui pra mostrar pra vocês direitinho. Silvana do céu. Não tô acreditando nisso, gente. Mulher do céu e da terra. Faz isso comigo, não. Gente, olha essa perfeição. Meu Deus do céu, não tô acreditando nisso. Gente, é uma verdadeira perfeição, gente. Eu faço crochê, mas eu não sou assim não, gente. Assim, nesse nível master. Menina, que perfeição. Achei maravilhoso, maravilhoso, de verdade. O tapete também é muito lindo, gente. Ai, que lindo. Mas esse aqui ganhou meu coração. Sil, Deus abençoe. Muito obrigada, minha linda. Ai, que as suas vendas venham crescer, venham prosperar. Que aonde você colocar a sua mão, as coisas venham dar certo. Nossa, menina, amei de verdade, viu? Gente, ela não me deixou número, não me deixou contato. Mas se de repente alguém se interessar, me manda mensagem que de repente eu posso até passar para a filha dela, né? Porque foi a filha dela que entrou em contato comigo, gente. Olha, mas isso é uma maravilha, gente. Que perfeição. Eu não tô nem acreditando. Eu vou virar a câmera para mostrar para vocês de frente. Só um minutinho, gente. Calma aí. Thank you.
E é isso, pessoal. Depois de mostrar esses mimos lindos aqui que eu ganhei dessa seguidora, da Silvana. Muito obrigada, viu, Silvana? Eu tô assim, nossa, eu tô em êxtase. Nossa, eu amei demais, gente do céu. Nossa, olha, Deus realiza sonho, viu, gente? Meu Deus, ai, que cores lindas, gente. Dá até de usar. Tenho medo de lavar. Olha os meus cabelos, gente. Esses cabelos começam a nascer aqui desse jeito. Ai, gente. Ai, Silvana, muito obrigada. Que Deus te abençoe, viu? Ai, meus amores. Com esses mimos aqui, eu venho finalizar esse vídeo de hoje, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Foram poucas as mudanças que eu fiz aqui, mas eu vou fazer outras e vou mostrando pra vocês, tá bom? No próximo vídeo eu mostro como vai ficar a nossa mesa. Aqui na cozinha eu acho que é isso que falta. E também falta, né, gente, que eu ainda não coloquei ali a madeirinha ali no meu murinho. Mas eu tô indo com paciência, viu, gente? Eu não tô deixando a ansiedade me pegar, não. E é isso, gente. Ó, um beijo no coração de todos vocês. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu joinha, compartilhar com seus amigos, ativar o sininho das notificações, tá bom? Que Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Eu vou deixar fotos aqui do móvelzinho que eu fiz, o cantinho do café, do antes e de como ele ficou agora, tá bom? Eu espero que vocês gostem, porque quando eu terminar, finalizar o meu armário, eu também vou deixar foto do antes e do depois, tá bom? Tchauzinho, até o próximo vídeo.